vocês, olha, nós estamos aqui preparando a janta da noite. Dona Inês vai preparar mucuzá, que algumas pessoas conhecem como canjica, né? E a gente conhece aqui como mucuzá, de milho, né? E vou fazer um cuscuz de milho ralado no ralo. Já cozinhei leite, que é para a menina jantar agora de noite. E vai ter fogueira, e vai ter muita coisa aí agora de noite, né? E é isso aí, gente. Aí estamos aqui, né? Cuidando nas coisas aqui. E Dona Inês vai mostrar aí como é que ela faz o mucuzá dela, né? É o mucuzá mais gostoso. Ela trouxe para fazer aqui, não foi? Foi. Foi, porque para trazer na viagem não dava, né? É. Aí vou começar aqui. Ah, pois é. E ela que vai fazer. Vá dizendo aí, viu? O que leva, o que não leva, a quantidade. Hoje o vídeo é todo seu. É como é muita gente, né? Aí é 2 pacotes, né? De milho. E já tava de molho, né? É. Tava de molho na água morna. Na água morna. Aí eu vou colocar aqui. Uma panela de 10 litros. É. Já tem cisquinho aqui. O mucuzá da Dona Inês é afamado. É famoso, é afamado. É afamado, todo mundo gosta. Pronto, aí aqui eu coloco só. Para pegar o doce, né? Do açúcar, eu coloco a metade. Metade de 1 quilo. Coloca a metade. E água suficiente, né? Para cozinhar o milho. Até cobrir. Vai mais um pouco. Vai mais? Vai mais. Muito bem. E a plateia tá aí, ó. Só assistindo. Até eu tô plateia. Mas eu já fiz esse mucuzá, só não ficou igual de mamãe, mas fica muito bom. É o melhor mucuzá que eu já comi, viu? Mamãe é. Aí vai mais, porque eu gosto que o milho fique bem molinho. Uma colher de margarina. O segredo é esse. Água, milho, margarina e açúcar. Aí agora já vai pro fogo. Quando o milho estiver molinho, é que eu vou preparar. Tudo bem. Aí é a segunda etapa, né? É. Pronto, ele agora já vai pro fogo. Aí fica quanto tempo lá no fogo? Na 1h30, pressão? mais ou menos. Na pressão, né? É, pra ficar molinho. Tudo bem. Deixa eu enxugar essa boca aqui, acho que é melhor pra ela aqui. A gente tá aqui só na expectativa. Deixa eu limpar aquela Pronto. Derramou leite. tá vendo? Coloca na grande, aí quando pegar a pressão aí embaixo, bota na boca menor. Pra agilizar, né, ferver? Exatamente. Deixa eu dar uma melada aqui, porque se esse leite secar, minha filha... Já é São João, mas tem fogueira? Olha aí, gente, tá a fogueira aí queimando, tá vendo? Todo ano que essas amadas vêm aqui, elas gostam de uma fogueira. Ela faz mais bomba, né? Mais tarde é que tá bom, né? E a lenda tá não seca, só no São João. Não fumaça, Que coisa linda, hein? Ai, que vovô João acendeu. Tá vendo? Graças a vovô João. Vem cá, vovô João. Mas o bom é guardar a lenha o ano todo. Não, Mas esse ano agora vai ter onde guardar. tem um quartinho, aí guarda. Pra fazer a Aí fogueira do fazer a São João. fogueira com a lenha Olha que, seca, que né? noite abençoada, Valmir. E sem falar que tá o ventinho frio aqui Tá. fora, né? Abençoada, viu? Dentro de casa é um Cadê calor. Bel? Graças a Bel, né? Oi, a vovó. Bel foi a fogueira. Obrigada, vovó. E elas perguntaram logo, e aí, Bel, vai ter Vai fogueira? ter fogueira hoje. Vai sim. Animado e feliz. Né? Pra toda a sofona pra gente dançar. E na época era o que? A rabeca. Aquela época, teve meu vizinho ali morreu. Até as quengas estão ali, olha. Olha, as quengas pegando Até fogo. as quengas estão ali, olha. É, fica de coco. Quer fazer o fogo, é? Vovô é demais, viu? É vovô, colocou. Tá faltando a sanfona, né, vovô? Mas o forró que tinha aqui em cima era com rabeca. Eu não sei qual forró de rabeca. Luau no paraíso. Até o carnaval da gente aqui era na
Rabeca. Rebeca. No paraíso, né? Valeu, viu, vovô? Obrigada, viu? Obrigada mesmo. Era muita coisa. Casamento de... Foi ele que tocou. Cadê Bel? Rabeca, não foi no casamento de Tá faltando Bel, Não era né? animado, não era? As festas que a gente ia, era tudo mais ele. Mas Bel vai vir? Dizia, bora que embora. Eu podia para a festa, a melhor hora da festa. Mas pequenininho. Chega, Bel. Pai, agora a gente ia mais pai. Deu a hora de vir É o que? embora. Tocando Aí Rabeca? eu catando tudo. Trazia pra casa. E a mulher dele ia com ele também? Ia todo mundo. Porque todo mundo era unido, gostava de festa. Isso é que é a felicidade. Tá vendo? A gente Corre, vovó. A vovó correu da fumaça. Rapaz, é fogo, né? Agora o fogo tá bonito, viu? Rapaz, linha sequinha, né? É, a minha sequinha é bom demais. E o vento, né? E o vento, Desse é. tempo. Aí tá aqui, E no pessoal. inverno não venta muito, né? Não. Nesse tempo do verão, uma hora dessa venta muito. Olha a casa de Bel lá em cima, que bonita. É bonita, bem iluminado lá em cima. Muito bonita, viu? Ai, não sei, vocês viram a lua quando tava... Vimos, vimos. Até foto. E aí, Márcia, gostou da fogueira de Bel? Noite maravilhosa. Tá faltando Bel, ele... Ele tá terminando de tomar café, ele disse daqui a pouco vem. Pois vem. Tá comendo Que cuscuz. graças a ele é a vovô que tem essa coisa linda aqui. É, pois é. Maria. É bonito demais. Vamos tá a nossa morena aqui. O Aleta agora Tá bom, morena. Tá fazendo um friozinho na rede, eu corri pra cá. será? Mas vai baixando, mulher. Depois vai reclamar que, meu pé de pulou, não sei o que, o fogo esqueceu. Olha que galera, que fogo bonito aqui, viu? É, amor? Nem no São João tava um fogo bonito desse, não era no São João? A fogueira da meia ruim, né? Dá porque a lenha é molhada, né? Que coisa linda. Rapaz, o São João era pra ser feito no verão. Mais tarde tem que ver aquelas brasinhas. É, ixi. Aí quer passar alguma coisa. Tá, pronto. tá. Ó, a morena disse que tá com umas linguiçinhas pra poder assar, não sei se vocês gostam. Fechou. Ah, foi pronto. Fechou, hein, Vitória? Quando pegar a brasa mesmo, Segundou. o cara de sextou. Aí a brasa aí vai ser pesada, que tem um envolto de mangueira aí. É, vai dar bastante brasa. Quando ele pegar mesmo que fizer a brasa, cada um mangueira. Faltou a chuvinha. Rapaz, nem no São João vou dar um fogo desse jeito, viu? É. Mas parece que é a sorte Oi? de vocês, sabe por quê? Porque o fogo é animado desse jeito. A netinha da gente. Morena, você tem alguma coisa pra dizer pra gente? Faltou a chuvinha. Foi, Morena. Era pra nós, ei, era pra nós ter guardado. Quem vai guardar? Você pegou e soltou tudinho a chuvinha, não foi, moça? Quando a pessoa tem um coração bom, aí tudo é bom, tudo flui. Olha, que coisa boa, tá vendo? É a fogueira. Até o fogo que acende a beleza. Essa é a união dos corações. Aqui, do amor. A amizade, tudo é maravilhoso. Tirar foto de vovó. Vai registrando. Registrando nos momentos, né? Ah, tá que só a doutora. Agora é fogo, hein? A fogueira não tá muito macia, não, o fogo. Não, viu, mãe? Agora o fogo é bonito, né? É, Tu escutou o que ele disse? bicho é perigoso, Ela mas tá é igual a bonito, é. doutora ali. Por que tá animado desse jeito? Porque É, porque as meninas são animadas também, aí o fogo se animou. É energia. Exatamente, isso aí não tem preço. Né? Ó, baixou o fogo lá da panela, ó. Tá... Ó, já tá chiando lá, não, tem que baixar lá. É, tem que Que horas baixar são? porque... Que horas são? Mas tem que baixar porque a 7 e 8. 7 e 8. 7 e 5. Eu vou lá, baixa. Olha a grama, ó, tá queimando a grama. É porque queima mesmo, Morena. É besteira e depois ela brota de novo. Aí já tem, assim, grama seca já, né? É, já aí ela queima. Mas quando queima, aí depois ela brota toda verdinha. É. Baixa da chover, né? Dá uma Ei, chuvarada. ei, Valmira, eu fiz uma fogueirinha. Não é? Esperando, meu amor. E eu tô rouca. Vovó só faltava a sanfona. Foi. E me lembrando dos vídeos, das conversas das festas antigas, a Rabeca, do vizinho. É. Não era? Olha, filha. Nossa, festa boa. Era muito bom naquele tempo. Olha, meus pés de furou, tá vendo? É, o pensamento dela é só os pés de fulô, né, mãe? Mas a fogo agora tá vindo Mas o pra coitado cá, do pé de vovó. papo, olha, agora levou uma lambida do fogo.
Qual pé de papoula, mãe? Aquele pezinho de papoula de mãe que já acabando de morrer ali. E agora vai escapar. É isso aí, galera. Depois a gente volta aqui com mais à noite pra vocês, tá bom? Vamos curtir. Você, Bel, vem-se embora. Chegue, Bel, fazer parte do nosso vídeo. O pai tá botando logo pro fogo se acalmar, agora tá indo pra lá. Ah, fumaça! Ó, pessoal, chegou o construtor. Ô, mãe, chegou o construtor da fogueira, que é de Roberto. Foi ele que fez a fogueira. E a fogueira? Olha no construtor da fogueira, mano. Olha, graças a Bel, tá vendo? E a vovó. Obrigada, Essa Bel. maravilha aqui. Tio Bel fez e o vovô acendeu. Pronto. Serviço completo. Foi. E a gente tá aqui admirando. É verdade. Você vai mais ser brasa pra acender o fogo de lenha. Eita. Morena, bota a linguiça na brasa, Morena. Só tá pra pegar uma feira que agora já secou. É, Vem, mamãe. umas 2 E semanas vovó atrás ali, tinha ó. milho verde. É, a vovó tá lá, tá lá. Né? Ainda demorou muito. A vovó é a chefe da casa. Não foi? O pai plantou por último, né? Só faltou um milhozinho, se tivesse. É, galera, é, só tem milho. Mas porque também não é época de milho verde. Não. Não nada não. Vamos se programar pra vir no inverno. Cadê o inverno que eu não vim? Pra tomar banho de chuva, escorregar na lama. Carregar na lama. Aí é bom, viu, Francilene? Eu vou comprar as botinas no próximo inverno. Mas se Deus quiser, no próximo inverno eu estou aqui. Tomando Muito banho bem. de chuva com Valmira pra gente relembrar a infância. É, Com nas certeza. Deixar o fogo baixar mais pra tirar uma foto. Tem que chegar aqui não pra tirar. As bochechas tão quentes aí. Por quê, minha filha? A minha só tá esse Tá lado. saindo tudo. Isso é que é felicidade. Enquanto o mucuzá tá no fogo, a fogueira tá terminando de queimar, nós vamos comer cuscuz. Olha aí a pichela. Rapaz, Enrolado. aqui vai. Tem enrolado, né? Aí tem o cuscuz, tem um queijinho, tem leite, tem pão. O pão tá ali. Cadê a carne que sobrou do almoço ainda? Vou passando bem. Ixi, Maria, tem não, só se tá ovo, alguém vai querer um filho. Tá ótimo. Não, tá Mas ótimo. se o cuscuz aqui, se botar qualquer molho, Não. você vai perder o sabor do cuscuz. Pra mim, eu gosto só do cuscuz e o leite. Mas se café. você Tá quiser, ótimo. esse cuscuz é perfeito, só ele e É. leite. Cafezinho pra Maravilhoso. no seu canto. E pode Sim, cada seu canto. Vamos começar. Olha que aí vai. Pode começar a rodada aí, hein? Pois é. Depois da Inês volta aí também para explicar para vocês sobre o munguzá, hein? De molho, né? A Morena tá ali. É. E dessa vez quem ralou foi pai. Esse cuscuz é de ouro. É de ouro, viu? Esse é especial, viu? Esse é. Esse é o... Mas vamos deixando de vergonha e vamos atacar o cuscuz, hein? Vamos atacar. A gente veio aqui pra comer cuscuz ou pra conversar? Comer cuscuz, hein? Comer cuscuz que é mais gostoso. Agora esse cuscuz é muito bom. Não tem dinheiro que pague. Nem que você queira comprar, não tem pra vender. Por lá, encontra ainda? Por lá, encontra desse ainda? Não. Lá em Lajeado? Não, só a gente só fez porque minha comadre, que mora no sítio, ela me deu um medo. Ah, é. Aí eu coloquei de molho, ela me ensinou. Aham. Aí, Márcia e Francilene me ralou. Ah, aí conseguiram fazer o cuscuz. Gélio, Consegui, deu certo. Deu certo. Gélio. vem pagar aqui, ó. Mas esse foi relato pro vovô João. É. Esse é mais especial ainda, né, Francilene? Esse é. Quer a faca pra cortar o queijo? Aham. Já que você tá em pé, por gentileza. Parece que foi o sul, você botar no meio. Ou não? É qualquer coisa, Tá, coisa. não tá bom, tá bom não? Tá, não tá ótimo. Eita, delícia. É cuscuz de ouro, né? É. Esse é cuscuz de ouro. Esse é original. Parece que esse fica mais gostoso do que o carne de ralo. O Vai- sabor é diferente. O amarelinho, né? Não, é a textura. É, A textura, né? mas o sabor também, sei lá. Mas delícia de Ah, baunilha. esse já vai. No Sítio Paraíso, não tem preço, tem valor. E esse cuscuz aqui toda hora é bom. Amanhã, se ele ensinar assim, frio, é você colocar um leite quente. Pronto, ele já tá com já, né? Não fica arinha nem nada.
Vou começar um pouco, Bem, pra olha, não vai deixar, pra não construir. dormir, cada inchada. Muito bem, Morena. A gente fez lá em casa, Vitória, a gente comeu tanto cuscuz, tanto cuscuz, Eu comprei tanto 3 cuscuz, litros que de parecia que não ia... Foi quanto mesmo? Olha a combinação aqui, ó. A gente comeu muito. Cuscuz, não precisa mais nada aqui. E café. Aí o patrão do meu irmão foi comer lá em casa, ele não pode estar comendo muito, por conta que ele tem, né, intolerância, mas ele comeu e comeu, e disse que mel, imagina isso. Ele repetiu 3 vezes. Muito bem, Morena. Toma aí o queijo, patrão. Água tem geladinho na geladeira. De sobremesa tem a pizza, viu? Tem pizza sobremesa ainda? Nossa senhora. É. Aí eu não aguento não. Rapaz, essas pizzas tá rendendo, viu? Tá, e é gostoso, viu? É, gostoso. E é mesmo. Eu amo pizza. Ai, ai. Já tem uma candidata, né? Pra... Né? É. Mas não tá preço possível. É. A maneira tá boa, né? Tá. Cadê tu, Morena, pra atacar o cuscuz, Morena? Vamos tomar o café da manhã pizza? É. No sítio, comendo coisa mandando no café da manhã. É. Dá Vai certo. esquentar amanhã, Dá- né? dá certinho. Micro-ondas, aquele cheirinho. É. Tá certinho. Esquentar de manhã e já é. Muito bem. Sei não, hein? Vocês olhar pra essa tigela de cuscuz amanhã. Eita, eu acho que não, viu? Vai sobrar pro almoço. Muito bem, vamos deixar a galera tomar o cafezinho da noite aí. Delícia. Sempre cuscuz de milho. Agora, gente, Dona Inês vai dar continuidade no munguzá. Dá trabalho. Segunda parte, né? É. Aqui já cozinhou, não foi, ó? Já tá bem molinho. Bem molinho. Deixa eu voltar aqui. Ó, Bem molinho, bem molinho. cozinhadinho. Aí o que eu faço E a senhora aqui, desligou no ponto, não foi? desliguei no ponto, viu? Olha, aí aqui tem 2 cocos. Sim. 2 pacotes que eu vou usar. Aí o que eu faço? Coloca dentro. Coloco uma parte do coco vem pra cá. No caso, vai um coco, né, aí? É um coco, é. E o outro vai para o leite. Fazer o leite de coco. Aí vai moer com água. Olha ela na pontinha dos dedos do pé. Baixinha, essa baixinha aí. E fica na pontinha dos dedos. Vai tomar um pouquinho do dedo, né? A água Aí já é que tá eu vou aqui quente. passar, Hum. Vou passar para bater o leite de coco. Para poder colocar aqui de volta. Né? A senhora não coloca o leite de gado, é o leite do coco, né? Não, de gado também. Coloca Cadê o também. leite de gado? Olha esse cara. Deixa eu olhar, Se não tiver, tem que pegar lá. Mas tá fervido. Fervido só da capivó, né? É. Mas tá fervido. Eu acho que tá lá. Tem, Malmira? Ô, mãe. Leite fervido na casa da Maria? Tem que estar fervido. Ei, desfia. Não me falou nada, eu não Eu disse, mas Mas- ainda tem. Eu vou pegar lá na capivó. Mas rapidinho ferve. É. Sim, aí vai moer, né? Coloca para ferver. É. Olha aí, a Dona Inês passou o Já leite. moeu bem moído. Uhum. Isso é bem moído, né? É, bem moído. Morena, e tu gosta, né? Tu gosta do munguzá, viu? Eu já faço diferente. Já é bem diferente do jeito de Dona Inês, né? Mas eu fiquei sabendo que o de Dona Inês é o melhor que tem, hein? Ah, vamos ver, né? Vamos ver. Se é o melhor, né? É, vamos ver. Ah, logo, logo a gente vai descobrir, galera. É, amanhã você descobre. É, amanhã a gente sabe. Você tá com tempo, né, que nós comeu. A gente sabe nem o sabor. Faz tempo mesmo, faz o quê? 1 ano e meio. Tá, 1 ano e 7 meses. Não. Não, foi mais. Dinheiro pro nosso casamento era no Fernando. Ah, então tá com mais. Foi antes. Verdade. Tá com mais de 2 anos 2 anos. que a gente provou esse maravilhoso munguzá. É isso mesmo. Ah, é. Vai mais 2 anos. mais 2 anos. Meu Deus, como o tempo passa, né? Passa rápido. Depois eu só faço assim. E... Aí, Márcia, diz, não dá trabalho ainda. Não dá trabalho. Não, não é trabalho. Trabalho não
tipo assim. E eu gosto que o milho fique bem cozido, né? Pra não botar no prato e os caras voar. Não, aí. Aí ninguém merece, né? Ela vai ficar bastante no algodão. Aí depois tem que ter cuidado no leite também. Tem que prestar atenção, né? Pra não derramar de novo, né, dona Inês? Mas vai derramar agora não, porque estava gelado. Mas tem gente que bota o bagaço do coco, sabe? Mas eu não coloco, não. Dona Inês não gosta de usar o bagaço do coco. Não, só o coco de verdade. Eu sei, antes de moer ele, né, dona Inês? É, Muito bem. metade e metade. Aham. Agora vai melhor. Aí o leite, galera, já tá aqui fervendo, né? Que vai precisar do leite de gado. Eu não gosto de colocar o leite cru. Sim, por que, dona Inês, se você não Porque gosta? pode o leite, acontecer do leite talhar. Talhar, sim, é verdade. É. Do O leite tá talhar. azedo, né? É, exatamente, isso. Aí também se colocar leite azedo, perdeu, vamos usar, hein? Aí perdeu pra usar, eu não gosto. Porque aí tem que ferver o leite primeiro. É bom, dona Inês. É. Só para garantir. Eu já fiz isso e aconteceu. Botar o leite azedo. O leite cru. Cru, aí ele tava... Aí talhou. Talhou. Ei, aí perdeu a panela de munguzá. Aí eu perdi, porque fica muito legal. Aí aqui eu mexo. Olha, veja, que lindo. Ó. Esse munguzá bonito, viu, dona Inês? Nossa senhora. Eu mexo e boto o restante do açúcar. Já vai dando água na boca, não tá nem pronto. Ó, tá vendo que já tava pegando um pouquinho embaixo? ó? Já vi. Ó, tá vendo? Aham. Ó, por isso que eu coloco o fogo bem baixinho, Baixinho, quando pegar a pressão. Pra não acontecer de queimar também, né? É. Tá vendo? Ó? Aham. Ó. Aí agora aqui vai o restante Do do açúcar, açúcar. Aí se precisar de mais, aí amanhã coloca. coloca mais. Mas como ele é puro, né? Aham. Mas ultimamente, dona Inês, usa 1 quilo, É 1 quilo de açúcar. normalmente, porque né? eu coloquei 2 pacotes, né? 2 pacotes de munguzá, né? É. Onde é que tá o sal? Não que tá? O sal, deixa eu ver. Ah, tá aqui. Deixa eu pegar pra senhora. Tá aí do ladinho. Uma pitada de sal. Pronto, aí só falta o leite. É, mas no caso, dona Inês, vai ter que esperar pelo leite agora, é? Ou já vai pôr no fogo? Vou ter que esperar o leite. Vai ter que esperar o leite, né? Colocar, aí quando o leite, colocar o leite de vaca, aí coloca de volta no fogo pra apurar. Muito bem. Aí tá prontinho, aí é só degustar. Tem que gostar. No caso, amanhã, né, dona Inês? Amanhã. Que a gente já tomou o Hoje café a da gente noite. já jantou, não dá não, né? É, mas amanhã a gente vai comer bastante munguzá, hein? Amanhã mostra ele no prato. No prato, é verdade. Né? É sim. Ah, galera, o leite aqui vai cozinhar daqui a pouco para colocar no munguzá, hein? Agora é só esperar um pouquinho. Mas tanto ferve Ah, ferve rapidinho que a boca é grande, viu? É grande, viu? Vitória ligou com todo vapor aqui a boca. Oi. Ah, rapaz, não precisa se preocupar, não. Ué, Eu que- já tinha carne guisada. Ó, já tá todo mundo na torcida aqui, ó. Pro leite subir. Ah, Sobe você leite. Pode tirar Olha, muito eu leite. derramei 2 vezes já hoje. Nós tinha É. Derramei o da de mãe e o daqui. Tinha 4 naquela hora que o Caiano derramaram. Fica de onde esse leite que ele já vem, Olha viu? o leite, fica olhando pra cara um do outro, conversando. É. leite. Ah, não é. Ué. Pode ligar, meu dona Inês, que você quem manda é você aí, hein? Eita! Aê! Agora sim. Agora pra botar sem medo, né? Agora vai. Eita, coloca aqui, Vitória. Baixinho, né? Coloca aqui.
Olha, já mudou a cor. Já muda a cor, exatamente. Porque tava só com leite de coco. Olha, olha, João. Olha a coisa linda, hein? Não tem creme de leite, não tem leite condensado, tá? Já eu uso leite condensado. Não. E não precisa. Não precisa, tá vendo? Pra fazer um delicioso, não usar. Porque, tipo assim, fica muito calórico, né? É verdade. Fica bom. Fica assim, ah, claro, né? Sem sombra de dúvida que fica ótimo. Aí amanhã vai amanhecer grossinho, aí coloca mais leite. É, exatamente. Aí ele agora vai apurar. É. Morena já tá lambendo os beiços, hein? Eu quero que você ligue o fogo. Aí vai apurar agora no fogo. No fogo alto? É. A plateia aqui, né? É, a plateia do mucuzá. Quer que eu leve? Segura. É pesadinha, hein, Dona Inês? Pesada, você Pesadinha, viu? Eita! Mas Dona Inês ainda tá forte, viu? Só vai apurar agora. Essa daí Aí quando começar a ferver, aí baixa o fogo. Muito Eu bem. já passo pra aquele. Também não. Já passa pra lá e deixa aí, deixa apurar à vontade, né, Dona Inês? Sim. A Sim, sopa. aí eu quero que você prove o açúcar pra eu Muito bem. fazer doce. Se tá bom. Pronto, galera. Agora vamos deixar aqui o mousse, a Dona Inês apura. E apurando devagarinho, hein? Tá, Vitória, pra Provar o açúcar. provar o açúcar. Porque eu comi Morena, você... A senhora colocou aquele restinho? de que do açúcar? Coloquei. A responsabilidade é toda sua, Morena. Aí você vai dizer se tá bom ou se precisa mais. Porque como eu fiz 2 pacotes, aí Mas ele apura, né? apura. Porque tá mais ou menos. Mais ou menos. Precisa de mais açúcar? Só um pouquinho. Então deixa um pouquinho, porque ele vai apurar. Ele né? vai apurar e vai ficar doce. Agora o chá eu nunca vou colocar Ah, não açúcar quero pra fazer. não. Né? Eu coloco sem açúcar. O chá, né? Tá bom. Então, já que é 2 pacotes, aí coloco mais. Tu acha que não tá doce não? Pra mim já tava bom. Eu acho que mais um pouquinho. Só um pouquinho, né? Não é muito não. Já tava bom, Pra né? mim já tava mais do que bom. Tá vendo? Fica doce demais. É. Da Bernadette. Mas agora ficar bom também, porque ela não botou muito. Uhum. É Ficar verdade. no ponto melhor ainda. Você é uma formiguinha, sabia? Por açúcar. Ah, então ele já tem dado João Paulo. Não, mas não vai ficar não, muito doce. Pois não. Não vai estar E vai mais. botar leite E vai, amanhã. mais e vai botar leite, é verdade, é Já, verdade. olha, você tá vendo que já tá consistente. Quando for amanhã, tem que colocar mais leite ainda. Porque para um pacote eu coloco 2 litros, aí 2 pacotes. Vamos 4 4 litros, é. Verdade. Isso mesmo. Muito bem, agora vamos deixar ele aqui cozinhar devagarinho, deixar apurar. Só vai apurar. É. Muito bom. E o munguzá ainda está pronto? É prontíssimo. Olha lá, É só vamos lá. se deliciar. Eu acho que eu vou pegar uma conchinha, que é melhor. É melhor. Né? Acha melhor. Pois é, pessoal, já estamos aqui no outro dia, de manhã. Vamos lá. Eu vou comer primeiro um cuscuzinho. Um cuscuzinho. Rapaz, esse cuscuzinho é irresistível, né, Inês? É irresistível. E eu vou no mucuzá. Mãe, mostra aqui pra galera como tá a qualidade do munguzá de Olha, Inês, hein? olha pra aqui, olha. Será que tá cremoso, olha? Deixa eu pegar aqui. E aqui não tem creme de leite, nem leite condensado, não. Não, Não, não. Aqui é só o açúcar, o leite de coco, né? E o leite de gado. Isso. Olha. Fica gostoso, olha. Eita, agora tá cremoso, viu, mãe? Tá, você vai querer? Rapaz, daqui a pouco, mãe. Daqui a pouco eu tomo café. Eu não gosto de tomar café da manhã muito cedo. Mas ele E é é? franceneiro, agora eu vou botar um prato bem grande. Eita, que delícia, hein? É. E a senhora, mãe, que vai dar a nota aqui do munguzá de Dona Inês, hein? Ah, o mucuzá do Dona Inês é nota 1000, né? Então, já estão aqui as meninas aqui já tomando café da manhã, comendo cuscuzinho com leite.
E Valmira já vai atacar Os o dois, mucuzá. Já, olha, Esse é especial. viu? esse é demais, viu, Márcia? É. Tudo no amarelinho. A gente aproveita o cuscuz de ralo e Valmira o E eu mucuzá que vou mamãe mostrar. fez. Pronto, tá tudo certo. Porque eu fui de ralo lá pra elas lá é mais difícil. É a troca, né, É. Valmira? É. Olha, que combinação. E aí, Valmira? Esse cuscuz Tá é muito aprovado. bom. Muito. Aprovadíssimo, como sempre, né? E aí, mãe, tá aprovado mesmo? Ovinho de capoeira, viu? Né? E ele É, não tá viu? muito quente, viu? Só tá novo. Tá não. Eu não gosto de muito quente, não. Não, É. queimar a boca, a pessoa não sente Não, eu não sabor. sei nem o sabor, né? Mãe? Ovinho de Morninho. capoeira. Mas e o de açúcar, mãe, como é que tá? verdade mesmo. Delicioso. Tá docinho, viu? Tá docinho. Tá. Não era nem pra ter botado mais açúcar. Aquele açúcar que tinha já era suficiente. Vitória, filho, que era pra ficar com- É que ela adora açúcar, Vitória. Mas vai botar leite ainda, aí vai... Mas tá não. Mas vai colocar mais leite, né? Daqui a pouco você e Vitória vai se deliciar. Com certeza. Vai colocar mais leite, aí vai diminuindo, né? Isso, exatamente. Mas tá muito bom. Dá pra conversar muito não. Tá tudo preparada. Pronto, gente, já estamos aqui terminando nosso cafezinho da manhã, né? Um cafezinho simples, mas bem delicioso. Ah, vai que simples nada, mas isso aí tá comida de rei, isso aí. Delicioso. Delicioso. Banquete. Melhor do que esse impossível. E esse também aí foi acho. mais um vídeo pra vocês. Espero que todos gostem. Todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal. Cheiro bem grande no coração de todos. E como é que tá o munguzado de Dona Inês, hein? Tá muito bom falar. Delicioso, né? É. O munguzá. O munguzá é assim, quanto mais você come, mas parece que vai abrindo Pode repetir, tem bastante. a barriga, né? Né? É só comendo e achando bom. É verdade. Eita, ó. A panela não tá... Eu vou comer um pouquinho agora, mãe. Senta agora aí pra comer o munguzá. Não sei para. Aí elas que vão dizer assim, tem